Aí pessoal, beleza? Tô aqui para convidar todo mundo. No dia 29 de julho agora haverá grandes combates, grandes lutas aí. Os lutadores aqui da Academia Zenedin, representando o Brasil em Ponta Grossa. E minha participação também aqui, representando a Fight Combat. Academia Champ em Salvador também, representando a Muzenza. Todos os grupos que eu faço parte. Meu mestre de jiu-jitsu, Rodrigo Poderoso. E representando minha família, meus alunos. Tô convidando todo mundo para ir lá assistir. Espero fazer um grande combate. Não conheço direito meu adversário. Desejo boa luta a ele também. E que seja um combate extremamente violento e agressivo, que eu tô treinado. Vou ir para ganhar e Deus na frente sempre, pessoal. Tamo aí, beleza?